eles vivem no coração de um mundo mágico. A vida de cada dia é um combate real, feito de desafios e de bravura. No Mato Grosso, banhado pelos principais afluentes do Amazonas, homens corajosos e vigorosos dialogam com a natureza. São 130 mil indígenas espalhados pela selva amazônica. Inviolável virgindade de um fabuloso continente. Estamos nas dimensões da própria criação, quando as primeiras Amazonas vão surgindo das águas. Somente a região de Mato Grosso abriga 2.000 espécies diferentes de pássaros de cores e cantos insólitos. O último paraíso selvagem, o Pantanal de Mato Grosso, é povoado por milhões de jacarés que vivem na solidão do mundo. O Pantanal é considerado o templo sagrado da ecologia. No solo encharcado do Pantanal, que se estende ao longo de 220 mil quilômetros quadrados, modernas fazendas de criação de gado, de até 400 mil hectares, multiplicaram seus rebanhos de gado zebu, cujos antepassados vieram das Índias. Se compõe de mais de 150 milhões de cabeças. Animal robusto, saudável e resistente, está perfeitamente adaptado aos diferentes climas das regiões brasileiras. Ele oferece uma carne abundante, macia e de excelente qualidade para o consumo interno e para a exportação. Os projetos agropecuários do Mato Grosso são fundamentais para a economia brasileira. Importantes investimentos e as novas tecnologias transformaram os campos do Planalto Mato Grossense em grandes plantações de soja, que também se estendem pelo sul e norte do país. A produção brasileira de soja fez do Brasil o segundo exportador do mundo. A trilha do desenvolvimento econômico